Olá, mulher maravilhosa que está do outro lado, tudo bem com você? Espero que você esteja bem. Estou eu aqui mais uma vez nesse vídeo e hoje eu quero trazer para você mais uma diquinha, tá? Você que me segue aí no canal, sabe que esse canal gosta de falar muito sobre minha pele, sobre meus cabelos, sobre algumas viagens, algum passeio que eu faço, tem aí no canal. E eu quero começar aí a investir mais nesse canal. Tenho tido uma vida muito corrida, passei por uns processos aí, então esse canal às vezes eu tenho que estar investindo um pouquinho porque eu preciso comprar coisas. Preciso comprar cremes, preciso investir, né, de uma forma financeira, e estava muito difícil porque eu passei um período aí, uns processos meio complicados na vida financeira, mas pela misericórdia do Senhor, o Senhor tem entrado com providência na minha vida, tem aberto uma porta, estou muito feliz e agora eu vou ver se eu começo a investir um pouquinho mais nesse canal também, tá? E hoje eu quero trazer uma diquinha para você que foge um pouquinho, né, daquilo que eu sempre mostro, cuidado com a pele, cuidado com os cabelos, mas quando tiver uma coisa boa, eu quero trazer para você, você que é minha companheira aí, que tá me seguindo já há algum tempo, você que tem chegado aí, é nova no canal, quero trazer para vocês coisas que vai trazer algum benefício, né? Se trouxe benefício para mim, eu vou dividir com você, que é minha amiga, né? Que está aí do outro lado também. E eu quero também te convidar para o outro canal. O outro canal é o canal Feminina Gospel. Lá eu trago uma mensagem de Deus, trago uma palavra, algo que vai mudar a sua vida espiritual, porque isso é muito importante. Ainda mais hoje, né? Vivendo nesse mundo tão tenebroso. Tantas coisas têm acontecido e muitas vezes isso abate, né? Aflige as nossas almas. E aí você vai conhecer um pouquinho mais sobre a palavra de Deus, algo que vai edificar a sua vida. Se você tiver interesse, quero te convidar, vai lá no outro canal, Feminina Gospel, tá bom? E hoje aqui eu quero pedir para vocês relevar que tem um barulho aí, tá tendo uma construção aqui na rua. Pode ser que o áudio venha captar aí alguns barulhos, tá? Mas é um vídeo rápido, é só para te mostrar essa diquinha aí, algo que eu comprei. Eu estava precisando de um ventilador e eu vi falando sobre essa bênção aqui, né? E eu falei, eu vou comprar para ver, tá? Aí eu até gravei chegando, abrindo, vou mostrar para vocês direitinho como ele funciona. Mas de primeira mão, o nome dele chama Mini Cooling, tá? É, olha, é um aparelho pequenininho, mas que faz assim, gente. Olha, traz para você grandes benefícios. Esse aparelhinho aqui, gente, olha que maravilha, olha o tamanho dele, tá? Tem um umidificador aqui, tem aqui o ventilador e aqui também, olha que legal, gente. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Ó, tem um filtro que você pode colocar os óleos essenciais, que vai fazer traz um benefício aí também, né? Eu tava até dando uma olhadinha sobre esses óleos que eu quero comprar, né, para poder colocar aqui. Gente, não repare não, tô suando, porque aqui o quarto tá quente, eu tive que fechar tudo, porque senão o barulho fica pior, tá? Ele tem vários benefícios, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui, tem uma alcinha que você pode carregar para todo lado. Ele é um aparelho que vai ser muito benéfico mais para uma pessoa individual ou um casal, tá? É, colocamos aqui perto da nossa cama, o quarto ficou bem fresquinho. Coloquei direcionado para nós, então, gente, ficou, olha, maravilhoso. Eu não sei nem o que dizer sobre isso. Ele tem aqui o ventilador com três velocidades, tá? Aí você vai ver aqui nesses botãozinhos. Eu mostrei para vocês, filmei direitinho e eu vou colocar aqui para vocês entenderem melhor. Mas a princípio é isso: tem esse compartimento onde você vai colocar água. Aqui cabe 600 ml de água. Você pode colocar água gelada que vai sair aquele arzinho gelado, né? E, ou então pode colocar gelo, melhor ainda. E aí é legal porque sabe esses dias de calor, onde o ar fica aquele ar pesado, o ar seco, ele fica aí umidificando o ambiente, o ar, e faz muito bem para a saúde, tá? E fora que ele tem também a cromoterapia. Aqui são sete cores e eu deixei gravado aí para vocês verem melhor, tá? Então, gente, chegou, tô abrindo aqui para vocês verem, tá? Olha que interessante, ele vem aí nesse saquinho bolha que eu adoro ficar estourando, vocês também gostam? E aí vou mostrar direitinho como ele funciona. Vem aqui em cima dele, para mostrar eu colocando a água. Vai ser 600 ml, acho que é isso mesmo. Eu acho que é É isso mesmo. certinho, né? Nossa, certinho mesmo, hein? E aí, Olha. agora eu vou colocar o gelo. Aí eu vou mostrar se quiser. Se quiser, mostrar de mim. Bastante gelo. Eu não posso colocar muito, senão vai. Tinha que colocar menos água. Vai entornar, né? É. Eita. Aqui.
É onde liga. Aqui, ah, aqui é o ventilador. Isso. Aí são três velocidades. Aqui pra ela. Primeiro, velocidade. Ó, segunda. Nossa, amor. Terceira. Até que vem também. Né? Uhum. Tá. Aí aqui vem. Ó, olha que bonitinho. Ah, é. Vem mais pertinho, amor. O vapor, né? Aham, uhum. Dá pra ver? Não tá dando pra dá, ver dá pra ver, dá, dá pra ver. Então uma fumacinha bem pouquinha. Vou daqui pra cá. Mas... dá pra ver, né? Mas é ó, da água? É, a fumacinha. Aí aqui é um só. Aí agora mais um, ó, segundo. Olha, é mesmo. E o terceiro? Ó, terceiro. Ah, o terceiro ele faz até o quarto. Pera aí, ó, um, dois, o quarto. Peraí. Ah, não, e o 5, tá vendo? No terceiro vai os 5 buraquinhos. Isso mesmo. Ai, mas que delícia. Né? Geladinho. Né? Porra. Peraí. E agora aqui, amor, ó, aí vem a luzinha. Aí aqui é cromoterapia. Várias cores. São 7 cores. Vermelhinho, azul, verde. Verde. Verde mais escuro. Um roxinho, né? É, roxo. Aí é sensívelzinho. Vamos de novo. Clarinho, acho que eu vou deixar esse azul aqui. Imaginando isso na noite, hein? É, isso porque tá de dia, depois eu vou filmar ele à noite. Uhum. É isso. Ah, e aqui é o temporizador dele que você vai programar pra ficar 1 hora, 2 ou 3 horas, olha. 1 hora. Ali, ó, vai ficar ali 1 hora, e aí ele vai desligar sozinho. 2 e 3 horas. Então, nossa, à noite, show. Você coloca ele programado para 3 horas, dorme e ele vai desligar sozinho. Uhum. Gente, olha, valeu, hein? Vamos ver agora à noite, eu vou usar ele pela primeira vez. Tô gravando só para vocês verem. E você sente mesmo, né, amorzinho? Isso mesmo. Olha, que delícia. Nossa, que bom, hein? Ah, você ele pode... é portátil. Portátil. Você pode direcionar, tá vendo? Aqui isso. O ventilador para cima. Levanta mais. Aí. É, minha mãe. Para cima. Né? Favor, e também vida. Tem essa alcinha aqui, ó, que é pra você poder levar ele pra onde você quiser. É isso. Faz tempo? Que... faz, mãe. Ventinho, coloca a mão. Minha mãe colocando a mão. Mostra meu mãe, amor. Opa! Sensacional, hein? Muito bom, amei. E você, amorzinho? Amei. Olha eu aqui. Uhum. Olha eu aqui. Uhum. E olha meu amor. Uhum. Como diz a sogrinha, gostei sim. Gostou sim. É, gostei sim. É isso, né, amorzinho? Uhum. Então tá bom. Aqui, né? É aqui, né? Então, meninas, vocês viram? Gente, essa foi a primeira noite que eu dormi com ele. E meu marido falou, coloca um pouquinho mais próximo à cama. Eu coloquei mais próximo. Aí começou a me dar até um friozinho. Aí eu falei, não, calma aí, coloquei um pouquinho mais afastado. É isso, você vai direcionar conforme a sua vontade, tá? Ó, aqui também, tá vendo? Você pode mexer aqui, ó, direcionar pra cima, o ar pra baixo, ou ficar retinho, conforme o que você quer. Assim que você ligar ele, ele tem aqui, né, você pode projetar pra 1, 2, 3 horas, ele vai desligar sozinho. Eu percebi uma coisa, tá? Os pontos positivos dele. Realmente sai um ar aqui gostoso, que vai causar um bem-estar pra você. Esse arzinho também, né, da umidificação, deixa o ambiente agradável. À noite, quando eu desliguei toda a luz, deixei essa luzinha, só o pontinho de luz. Quem não gosta de ponto de luz, não vai, deixa desligado. Eu gosto, tá? Então, você escolhe a cor que você quer. Deixei aquele pontinho de luz ali no quarto, aquele ambiente agradável. E dormi muito bem, tá? O ponto negativo é que teve um momento que eu acordei, e eu levei até um susto, porque eu não tava vendo, porque fica saindo aquela fumacinha, né, da água evaporando, e tinha desligado, eu falei, ah, o que aconteceu? Será que quebrou, né? Porque foi a primeira vez que eu usei à noite, tá? Vou colocar esse cabelo pra cá, gente, eu tô suando. E aí, eu peguei, aí que eu fui ver que a água já tinha evaporado, então o compartimento dele é só 600 ml, tá? Dá pra você dormir bem, tudo, mas às vezes eu tenho mania de acordar à noite, que eu vou no banheiro, né, e tudo, então eu voltei, coloquei mais água, e liguei ele. Aí projetei para 3 horas, para depois ele desligar. E você pode projetar ou não, né? Mas o importante é saber que funciona muito bem, tá? É só que é aquilo que eu falei, você não vai ligar ele e pensar que o ambiente vai ficar todo refrigerado, que ele não é um ar-condicionado, tá, gente? Ele é um aparelho pequeno que vai atender a 1 ou 2 pessoas.
Você vai, por exemplo, no seu escritório, você pode deixar ele próximo a você, vai ser maravilha. Vi pessoas falando que levou para o escritório, eu usei aqui no meu quarto. Você está na sala, coloca próximo a você, vai ser maravilhoso. É um aparelho individual, tá? Eu posso dizer isso. Então, esse é um ponto negativo, ele vai atender toda a casa. Mas também, gente, pelo preço e pelo tamanho, eu acho que é legal, é suficiente, tá? Se você quiser, adquira ele também, tá? Eu comprei ele na Magalu, tem na Amazon. Tem alguns lugares aí, você pesquisa, coloca aí mini cooling, tá? Deixa eu mostrar a caixa pra vocês. Aqui, ó. É que fica dando reflexo, eu acho que deu, né? Mini cooling, tá? É isso, gente. Eu espero que você goste dessa diquinha, tá? Trazendo pra vocês aí. Toda vez que tiver alguma coisa legal, eu vou trazer pra você, tá bom? Quero te agradecer, você que chegou aí no canal. E você que não é inscrito, se inscreva nesse canal, compartilhe esse vídeo e venha fazer parte aí desse grupo de mulheres maravilhosas, tá bom? É isso, um beijão pra você e até o próximo vídeo, se Deus quiser.